Para você ligado em nosso canal, seja muito bem-vindo a DJ Magno Games Retro. Galera, aqui é o DJ Magno falando com vocês. Rapaziada, o Top 30 não pode parar, né? Não é verdade, estamos já no Top 10 do Top 30. Temos os 10 vídeos finais aí do Mega Drive, do Arcade e do Nintendo 8-bits. E hoje vamos falar para vocês de Gun Force, gente. Gun Force ocupando a décima colocação em nosso Top 30, gente. Gun Force é um jogo simplesmente intitulado como Gun Force, é um side-scroll de jogo de tiro e ação produzido pela Irem para os arcades em 1991. O jogo foi mais tarde portado pela Beat Studios e publicado pela Irem para o Super Famicom, exclusivamente no Japão, em 1992, gente. É um jogo que eu falei pra vocês que o side-scroll dele é em tiro e ação. Fora do Japão, mais tarde recebeu uma sequência intitulada Gun Force 2, originalmente conhecido no Japão como Geo Tempestade, gente. É um jogo muito legal das plataformas arcade, gente. Você está na pele de um soldado muito louco que cai de paraquedas em uma ilha, cara. E precisa derrotar inimigos que estão ameaçando a Terra, gente. Os inimigos querem acabar com o nosso planeta, gente. O jogador está armado com uma arma que dispara um rápido tiro de fogo, balas e bombas. Para toda direção ele dispara. Pode ser fixado em direção para que o jogador não tenha que segurar o controle em direção a ela. Os jogadores podem encontrar também motocicletas para acelerar através do território inimigo mais rápido, além de helicópteros e carros. Depois de marcar sobre qualquer pontuação, gente, mais alta, você pode até ganhar algumas extra lives com a sua pontuação. O interessante é que o jogo possui ali um rigoroso limite de tempo, gente, para manter o jogo em um ritmo constante. E a consequência envolve a perda de uma vida. Se você zerar o tempo ali em cima, gente, babau, a vida vai pro espeto, gente. Jogo muito bacana que com certeza merece aí aquele respaldo de sempre, né? Que são jogos memoráveis, jogo aí como esse aí, gente, Gun Force, jogo de 90 e 92. Vale a pena a gente conferir, gente. Ele foi desenvolvido pela Irem Arcade e pela Beats Studios. O jogo foi portado aí para o arcade em 91 e para o Super Nintendo em 92, ao Super Famicom, 11 de novembro de 92, gente. Como falei, é um side-scroll de ação e tiro no modo single player para um jogador, gente. Ou multiplayer também, não lembro se dava pra jogar em dois. Acredito que dá pra jogar em dois, tá? Insira moeda, dá pra jogar em dois jogadores. Acredito eu também. Qualquer velha história, morre um, entra o outro, né? Não cheguei a levantar totalmente essa informação. Mas é um jogo realmente muito bacana. Você pode ver que você vai conseguindo bullets, munições ali. É bem interessante esse game, gente. O Top 30 funilando, confesso pra vocês que a décima posição não era pra ser o Gun Force, galera, mas o YouTube, como sempre, filha das putas, né, meteram um flag num vídeo que eu tava fazendo pra vocês. Vou dar já um spoilerzinho, quem quiser achar na internet pra dar uma olhada. A décima posição, galera, era pra ser o Star Wars Trilogy Arcade, gente, sacanagem, né? Star Wars Trilogy Arcade tava prontinho já tava renderizado, tava enviando vídeo. Quando vi que o vídeo tomou flag, gente, por direitos autorais das músicas dos estúdios LucasArts, LucasFilmes ali, LucasArts, fui obrigado a remover o vídeo, galera, e mandar um outro pra vocês. É uma pena, porque a décima posição ia ser muito legal. É um vídeo que vocês iam gostar de assistir ali, Darth Vader e Companhia Limitada, mas, infelizmente, nossa equipe chegou a uma nova votação aí. E esse jogo, Gun Force, como era um jogo que estava já em pauta a ser feito num detonado, mas além ele ser feito um detonado dele, resolvemos postar ele, aí ele acabou herdando essa décima posição, gente. É uma pena saber que tive que tirar Star Wars, mas fazer o que, né, gente? A gente tem que trabalhar de acordo com o que a gente possa divulgar pra vocês. Não adianta eu meter vídeo aí com flag, tomar strike no canal aí, ferrar com tudo por causa de um único vídeo. Nosso canal possui mais de 300 vídeos de alta qualidade por causa de um único vídeo
Infelizmente, fico triste. Postem comentários, comente sobre isso. O jogo era pra ser Star Wars Trilogy Arcade, mas infelizmente vamos ficar aí com o Gun Force. Infelizmente não, né? Felizmente, graças a Deus, conseguimos o Gun Force pra suprir essa necessidade. Infelizmente que não pôde ser o Star Wars, né? Mas felizmente que temos aí o Gun Force pra suprir essa necessidade. Estamos escalando aqui uma escada, galera. Várias escadinhas. É onde vamos encontrar muitas máquinas high-tech pelo caminho, gente. Inimigos que sobrevoam com canhões propulsores. E tem que ficar esperto, todo cuidado aqui é pouco, né, gente? Maravilhoso jogo pra vocês aqui na nossa, na minha, na sua, na nossa, DJ Magno Games Retro, rapaziada. Décima posição para o Gun Force, logo, logo a décima posição para o Nintendo 8-Bits e para o Mega Drive. Aí a coisa vai começar a funilar, né? A onça vai começar a beber água, né? Começar a chegar aos episódios finais. Não deixando de frisar pra vocês que logo, logo aí a segunda meia hora de Kid Shyamalan para Mega Drive. A segunda meia hora também, também pra vocês aí de... é, Dino Crisis do PlayStation 1. E quem sabe aí a parte final também. Estão me cobrando aí, o DJ Magno, o Super Mario Bros 3 do Game Boy Advance. Abandonou o jogo? Não, não abandonei, galera. Mas galera, é a fase dos canos lá. O mundo 8 é muito foda. Logo, logo pra vocês também as partes finais aí desses maravilhosos games. E o especial King of Fighters. Já tá quentinho, gente. Já tá que nem pãozinho quente saindo do forno. Logo, logo, de King of Fighters pra vocês aí. Todos os King of Fighters completos, vocês, os 10 vídeos espetaculares. A nossa equipe está trabalhando firme e forte para vocês aí. Mais uma missão completada em Gun Force, galera. Vamos que vamos, meus queridos. Vamos agora com esse encoraçado gigante, esse canhão aí, gente. Metendo bala em todo mundo, gente. O canhão tem uma energia também. Não pode levar muita bomba, senão ele vai explodir. E a gente vai ficar na mão. Temos motocicletas pelos caminhos também, mas vamos com o nosso canhão por enquanto aí. Pegamos mais munição e embarcamos o canhão de novo. É um tanque de guerra, rapaziada. Vamos de motoca agora, ó, que da hora, ó. Motoquinha agora, um pouco mais rápido aí, ó. Como eu falei, olha que legal onde ela vira, gente. Muito da hora, fica de frente os pneuzinhos, ó. Muito bem feito esse jogo. Gráfico muito bonito, rapaziada. As montanhas ao fundo, os caminhõezinhos muito bem desenhados, os inimigos muito bem caprichados. A Irem deu uma pincelada legal nesse game. Ficou muito legal. Do Super Nintendo eu não cheguei a jogar. Mas quem sabe logo logo aí também um detonado desse game para o Super Nintendo Gun Force, rapaziada. São tipos jogos realmente do arcade que chamam a nossa atenção e merece aquele respaldo, aquele respeito, né, galera? Mais um helicóptero aqui nos bombardeando. Olha que massa no fundo dos aviões, dos caças lá paradinho, gente. Olha, muito bonito mesmo. Mais um tanque, vamos embarcar nesse tanque aí, vamos pegar esse tanque de guerra aí. Vamos de tanque de novo, rapaziada. Metendo bucha nesse filho das putas aí, ó. Que querem acabar com o planeta Terra e nós não vamos deixar, né? O que eu acho legal dos games dos anos 80 e 90, gente, é você tinha um enredo, uma história muito legal. Não que os games de hoje não tenham, gente. Pô, eu tava jogando esses dias aí aquele Metal Gear novo lá, Phantom Pain. Pô, que de cara. O jogo realmente maravilhoso, gente. Muito bonito. Mas, gente, isso aqui é nostalgia pura. Isso aqui realmente é emoção, né, gente? Isso aqui é coração na ponta da chuteira, como diria no futebol, né? Então, são jogos memoráveis que merecem ser lembrados. De vez em quando tem que dar uma jogadinha nos antigos também. Não é só coisa nova não, né, rapaziada? Destruindo esses três sensores, explodimos e a missão estará completada. É a Mission Complete. Missão completada, mais uma missão completada, rapaziada. Vamos de a pé novamente, mais inimigos aqui, helicópteros para todos os lados. Tirambás que não acabam mais.
Tem que ficar veiaco pra não levar bucha aqui, galera. Que aqui é complicado essa parte, hein. Vamos meter bucha com esse canhãozão aqui agora, ó. No melhor tiro Rambo agora. Opa, o que temos aqui agora? Olha que high-tech, rapaziada. Tipo de uma balsa motorizada. Estamos embarcando pro jeito em um navio, hein, gente. É um navio... Parece um navio gigante aqui, rapaziada. Mas é um canhão ali, ó. Ó, lança-chama, que da hora, hein. Ó, o pela-saco tá metendo um bucho na gente ali, ó. Mais um canhão aqui, vamos pegar esse canhão aí. E tiro pra todo lado aí, rapaziada. Ó, tira baixo pra todo lado. Mais automática, mais um porcentagem pra gente ali. Ali em cima é o número de munição, ó. 535 tiros ali, ó. Você vai usando ali a automática ali e vai metendo bala nos caras ali, ó. Mais bullets, recuperamos, recarregamos novamente. Carregamos novamente a nossa metralhadora aí, rapaziada, ó. Mais um chefe de fase, rapaziada. Tem que destruir aqueles canhões aí em cima lá, ó. Mais um canhão aqui. Agora tem que destruir esses sensores gigantes aqui no canto, em cada canto. E temos um canhão no meio que ainda atira com toda a vontade do mundo, hein. Agora é o canhão central ali, onde dispara ali. 5 tiros, maravilha, gente. Mais uma missão completada, show de bola. Vamos junto aí, gente. Esse maravilhoso jogo aí, rapaziada. Gun Force, gente. É o Gun Force Battlefire em Coffee Terror Island. Olha que nome do caralho também, né, gente. Puta que pariu, hein. Estamos na selva aqui na parte final, na base inimiga final, onde eles pretendem destruir nosso planeta. Vamos acabar de uma vez por toda com essa doença que são esses caras aí, rapaziada. Mais um tiro laser aqui para essa coleção. Ó, o elevadorzão high-tech, hein, rapaziada, ó. Vamos descer no melhor estilo elevador do Robocop aí. Vamos meter no bucho em todo mundo, ó. O que eu passar pra vocês é um jogo difícil? É um jogo mais ou menos, gente. Não é tão difícil não, viu? Porque basicamente é só questão de habilidade de escapar dos alvos e detonando os inimigos ali. Pouco, se você pegar a mãe desse game, você fecha ele em pouco mais de 20, 25 minutos. Dá pra você ir numa boa tranquilamente, gente. Aqui pesteou um pouquinho, ó. Muito canhão aqui, gente. Muitos inimigos vindo de tudo que é lado, ó. Ficar esperto aqui com essa outra parte aqui agora, que tem bastante inimigos caindo aqui, ó. Vamos atirando com essas bombas, essas bombas azuis aí, gente, ó. Que faz um bom estrago também. Também nos inimigos aí, rapaziada. Mais um... Uma máquina high-tech aí, rapaziada, ó. Estilo um robozinho também, ó. Tá aí a causa de todo o pepino, gente, ó. Foi tipo num cérebro ali, gente. Tem que destruir tudo esses alvos aí, ó. É o inimigo final, rapaziada. Vamos de boa aí que ele tá soltando essas aberrações aí, ó. Vamos atirar com o tiro normal, que é o que sobrou pra gente aqui, ó. Mais um pouquinho, ele já vai pro espeto aí, ó.
Mirar lá em cima de novo e acertar o alvo lá. Vamos subir de volta aqui. É, esses carinhas pelo jeito não vão parar de rir mais não. O negócio é acertar lá em cima mesmo, ó. Aê, rapaziada, show de bola, inimigo abatido. Detonação total? É isso aí, rapaziada. Base inimiga destruída. E vamos dar o fora desse lugar horrível, né? Vamos na balsa de novo. Maravilha, galera. O DJ Magno vai ficando por aqui nesse vídeo. Detonamos aí, ó. Parabéns, ó. Você e os bravos lutadores, bravos guerreiros. Graças aos atos heróicos, a Mãe Terra foi salva e os invasores do mal deixaram a nossa terra em paz. Fico por aqui nesse vídeo. Grande abraço a todos vocês, meus queridos, é o Top 30. Grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima.